todos vocês aceitando todas as sugestões, 3, 2, 1, olhos abertos, uma salva de palmas para os nossos astros. Vamos conhecer o pessoal, a gente não conhece, tá? Obrigado pela presença de todos vocês, é um prazer receber todos vocês aqui em nosso show. É realmente um... Porra. É um prazer receber todos vocês em nosso show, a gente sempre gosta, porque vocês são as pessoas que realmente fazem o show, mas a gente precisa conhecer todos, né? A gente precisa conhecer todos vocês. Tudo bem? Moço, você já tudo experimentou bem? Tomar banho? Tá muito ruim? Tá ruim? Moço, tá horrível. Seu nome? Michele. Você veio com quem? Moço, sai daqui. O que, que é? CC? Vê? Você veio com quem mesmo? Com seu namorado, não é? Não, eu não vim com ninguém. Ah, não. Você não veio com ninguém? Não precisa encostar em mim. Não, tá bom. Tá bom. É bafo? Eu não sei. Vê se é cocô. Eu pisei no cocô? Vê se... Tá bom. Tá bom, a gente já conversa, tá bom? Seu cabelo é tão bonito, é Garnier, é Garnier, é Garnier, é Garnier o seu cabelo, é Garnier, tá bom, é Garnier, Garnier é bom. É ótimo, é. Você podia experimentar também. Eu não tenho cabelo. Mas pode passar no corpo também. Garnier no corpo. Eu já mostrei. É Michele? Qual é o seu nome? Esqueci mesmo. Michele, tá bom, a gente já conversa, tá? Tá bom. Obrigado. Mas você veio com quem mesmo? Eu vim com meu namorado. Ah, tá. Cadê o namorado? Tá sentado aí também. Ah, tá aqui. Seu nome, irmão? Capivara. Você namora o Capivara? Sim. Ah, você namora o Capivara? Seu sobrenome? Vara. Faz tempo que vocês namoram? Vocês namoram faz tempo? Já tem um tempo, já. Já? Ah. Tá bom, legal. Casal ou não? Pretendo. Ah, naqueles momentos mais íntimos, a Michele te chama como? De Vara. É o Vara? É o Vara? Você gosta do Vara? Não. Puta merda, peraí que tá uma confusão aqui. Ah, é. Você é muito conhecido. Atravessa? É. Você é conhecido nas redes sociais, não é? Capivara 99. Capivara o quê? Capivara 99. 99. Vamos tirar uma foto, Capivara? Oh, vamos. Vamos, você marca a gente lá, vem pra cá. Então, senta legal. Do lado da Michele, que é sua namorada aqui, ó. Senta do lado dela. Da sua mulher. Isso. É. Deixa isso. O Capivara sentar aí. Não, a gente precisa tirar foto com o Capivara. É. Ele vai aparecer. É. Ele marca a gente. Pera aí. Deixa eu pôr aqui na foto. Ela vai levar o seu sobrenome? Não é toda hora que a gente marca a vara, não. Pronto. Aí. Ô, você marca a gente marca lá, gente, né? Lá, é, marca lá. Quando o casal vai chamar Michele o quê? Michele Capivara. Ah, Michele Capivara. Não, tá bom. É o primeiro nome dele. Deixa o Capivara do lado da Michele aqui. Eu vou aqui. Seu nome? É, tudo bem? Seu nome? Cristiane. Cristiane, você veio com quem? Com meu esposo. Esposo, cadê o esposo? Tá, legal. Bem-vinda, tá? A gente já vai conversar já. Tudo bem, seu nome? Júnia. Júlia? Júnia. Júnia, você veio com quem? Meu namorado. Cadê o namorado? Ali. Tá, bem-vinda, tá? Você conhece os dias da semana? Conheço. Quais são? Quais são os dias da semana? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Ah, conhece bem. Tá certo. O que é? Pulou. Pulou qual? O que é isso? É segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Tem um... O que é isso?
aprende na escola. Segunda. São quantos dias da semana? 7. Então, conta. Você tá errada, ela tá certa. Vai, segunda. Segunda, terça, quarta, quinta. Pera. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. 6. O que é? Você pulou um. Qual que é que ela pulou? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Que... da onde? Não é possível, cara. Tá tudo errado, não tá? Tá tudo errado aqui, não tá? Tá errado, o pessoal falou ali. Vai lá. Tudo bem? Seu nome? Amauri. Amauri? Cara, você é cheiroso, hein, mano? Ô, oh, legal, cara. Obrigado por ter vindo aí. Você veio com quem, Amauri? Com a minha namorada. E aí, moço, sem ciúme, mas o cara é cheiroso. É gostoso, né? Cheirosão. Qual que é esse perfume? Depois eu te conto. Porque, assim, se eu te falar agora, você vai comprar e aí vai dar problema. É isso aqui. É louco, você é cheiroso. Porque, assim, você passar muito, você sai na rua, a galera vai ficar... É, esse da ciúme. É... cheiroso. Qual o nome da sua esposa? Sua namorada? Natália. Ô, amor. Joana. Cara, é cheiroso. Não, o nome dela. Natália. Natália, né? Isso. Sabe qual é o problema? Que você esquece o nome dela agora. Qual que é o nome dela? Nome do perfume, se eu te falar, você vai lembrar, né? Você é cheiroso. Daqui a pouco a gente conversa, então, tá? Só soltar minha mão aqui pra eu continuar. Você veio muito com quem? Bem. Meu marido. Marido, cadê o marido da Jéssica? Tá ali, perfeito. Ela é aqui de São Paulo mesmo? Sim. Ah, e qual região? Zona Leste. Zona Leste, perfeito. É. Jéssica, deixa eu te perguntar, quantos dedos você tem em cada mão? 5. 5, perfeito. A pergunta tá ridícula, né? Levanta assim pra gente, por favor. Vou passar assim, você conta pra gente, pode ser? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10... 11. Tem 11 dedos? 11 então, dedos, Essa mão tem 5, mais 5 seria? 10. 10. Contou um a mais por quê? Não, tem 11? Eu não sei. Pede para contar de novo. Vai de novo, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 11. Você tem uma vantagem, viu? Sabia? Qual que é o nome dela? Jéssica. Jéssica, você tem 2 a mais que o Lula. Você tem uma vantagem, É uma vantagem. É. Uhum. É para pegar mais, né? É. É, uma maisinha, tico-tico do lado. Tudo bem, qual é o seu nome? Luciane. Luciane, veio com quem, Luciane? Eu vim com meu filho, minha nora, minha filha, amiga dela e o namorado dela. É uma galera aqui, que legal. Sensação boa, não é? Muito bom. É, a Jéssica errou, né? Errou. Tá faltando. Faltou. Faltou um. Feio, né? Foi. Qual? Errou feio. O Bet. Esqueceu, pulou, né? Você viu? Ela passou direto, assim. Já foi pro 6, faltou o Bet e foi pro 8. É. Hã? Não tem Bet. Como não? Quer ver? Ó, mostra pra ela, levanta, conta lá pra ela, lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bet, 8, 9, 10. O dela dá 10, o seu tem 11. Mas não tem Bet. Como não? Que nem a Branca de Neve. Hã? Tá faltando Bet. Você, da onde, qual que é a sua região? Eu sou do Taboão da Serra. Taboão, o pessoal do Taboão é mais evoluído, tá vendo? É do seu que tá faltando. Não. Não tá contando direito. Como não tá. Que nem, por exemplo, a Branca de Neve. Era Branca de Neve e os... Anões. Bet Anões. É os Bet Anões. É que você não sabe, mas quem, você conhece o James Bond? É o 00? Bet. É Bet. Como não? Não tem. Aprende aonde isso? Na escola. Natural, né? Pariu. Vai lá, vamos lá então, para continuar. Tudo bem, querido? Seu nome? Meu nome é José. José? José. Seu nome? Juliano? Você veio com quem, Juliano? Com o pessoal ali. Ah, que pessoal? Quem que é o pessoal? Levanta a mão aí, Calela. São amigos? Levanta a mão. Os amiguinhos. Você veio com um rapaz aí do lado?
Você é amiguinho do José? Não conheço, não. Você falou que veio com quem? Veio sozinho, eu né? Eu vim sozinho. Ah. Não conheço esse moço aí, não. Mas dá pra fazer amizade, né? É jardim da infância. É. Aqui, tem um monte de criança. Não gostei muito da cara dele, não. Oi? Não gostei muito da cara dele, não. Mas você não faz amiguinho com quem você não gosta muito da cara? Não. Não? Eu não seria amigo mas do André. É que, mas você é só uma criancinha, só. É. Quantos anos você tem? 5. 5? E você? 5. Aí, ó. Conversa com ele, conversa, amiguinho. De repente ele é legal. Joga a cara dele pode não ser. Não quer? Não, joga... Não quer amiguinho? Não. Não, tá bom. Abertos? Não é possível. Assustou, menino. Tudo bem, seu nome, irmão? George. George? Isso. Você veio com quem? Com minha noiva. Ele costuma dançar assim, é normal? Não? Não. Irmão, você atrapalhou bem o show, viu? O show, ó, Lê, é de hipnose, não é de dança. Beleza. Não, mas não, mano, não pode, atrapalhou. Desculpa aí. Tá bom, senta aí. É hipnose. Porque é normal, a gente solta a música muitas vezes para vocês se divertirem, mas a pessoa às vezes quer dançar, só que atrapalha muito o show quem quer dançar. Quando o cara quer dançar, ele atrapalha demais o show. Às vezes ele quer levantar para dançar e atrapalha. Só que o show é de hipnose, aí a gente quer... Não, não é possível, velho, não estou acreditando nisso. Puta que pariu, velho. Olhos abertos? Já aconteceu isso comigo também. Já passou, né? Levantei de novo. Passou dos limites. Você levantou, irmão. Eu gostei, mas atrapalha o show. Vai pôr de castigo, né? Vai pôr de castigo. Tá do lado da noiva aqui, da esposa, né? Esposa? É. Tá casada há quanto tempo? 5 anos. Vai. Você tem que dançar com ela, não aqui no show. Vai lá. Não vai é lá. Possível, tá de brincadeira isso aí. Tudo bem? Seu nome? Bruna. Bruna, né? Tá tudo bem? Uhum. Então tá bom. Seu nome, querido? Henrique. Alguém que a gente beliscou aí. Seu nome mesmo? Jéssica. Jéssica, você beliscou? Não. Não, okay. Foi ela, né? Você veio com quem, irmão? Minha namorada e o pessoal. Aí, ó. Sabe por que ela te beliscou? Ela tem 11 dedos, você não percebe, velho. É. Ela, você não percebe. Essa é a real, ó. Pode... Ela tem 11, vem pra cá aqui, ó. Troca, vem pra cá. Pra não ter problema, troca vem. Isso. Porque... Vai lá pra não ter vem problema. Vem desse aqui, ó. Senta aqui. Você não sentiu nada, né? Não. Uh-uh. Tá bom, legal. Ela tem ele um olhou amendo. Estranho. Uhum. Ele olhou estranho. Por quê? Pode por desse que lado você olhou agora. Estranho? O que aconteceu? Me desculpa. Quem? Ah, foi a do troca Beto. De lugar e não adianta, né? É. Não, eu pensei não. Que tinha sido 11 dedos. É, que é 11 dedos, tudo bem. Já ela tem bete dedos. Dá pra explicar, ela né? Não tá numa belisca. É. Complicado, né? O que é? Eu tenho 10 dedos. 10 dedos, falta o bet. Ah, é, dela falta o bet, né? É. Ah, não é possível, velho. Não toca isso. Não é possível, velho.
3, 2, 1, olhos abertos, olhos abertos. Não é possível. Tava ali. Hã? Sentado. Eu sei. Qual que é o nome da sua esposa? Ingrid. Ingrid. Você soltou ele assim, à vontade, né? É, soltou, acho. Mano, você... Por que que você veio dançar aqui de novo? Sei lá. A culpa é de quem? De quem tá soltando a música? Não sei. Pede pra você parar de soltar o DJ lá. Não era aí, DJ. Senta aí, vai. Vamos jogar o pop. Senta. É que eu gostei de você, viu, irmão? Senta aí, senta aí. Pode sentar. Vai juntando. Olha só que legal. Eu trouxe aqui um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogo esse pó no rosto de vocês... Tudo bem? Não. Vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. Jogou o pó, entra em hipnose. É bom demais, né? Bom, cara. É bom. É. Ó. Vocês não viraram amiguinhos? Não, não. Então não vira mais. Te bliscaram? Foi reflexo aqui, porque eu não joguei. Gasta mais, né? Melhor. Ô Jorge, você tá gostando do show? Meu nome é Capivara. Ah, desculpa, é que é muita gente, que o pessoal lá... Não tô jogando direito esse pó, né? Não tô treinado. Tem formas de jogar diferenciadas que dão mais resultado. Tem que jogar assim. Bom... Tudo bem? Tudo. A gente tem duas opções aqui. Ou você quer ficar conversando a noite inteira comigo ou você quer dormir? O que você quer? Dormir, por favor. Mas eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão, abre a mão, abre a mão, abre a mão. Eu vou jogar o pó na sua mão. Ó. Sua mão está cheia de pó hipnótico. Se você quiser dormir, é só jogar no rosto que você dorme. Senão a gente fica conversando a noite inteira. Você que sabe. Uma salva de palmas para os nossos astros. Ai, meu Deus.